Olha, chegamos mais uma vez aqui no Delta Ranger, por quê? Felipe, falamos na semana passada, cara, agora chegou todos os equipamentos aqui, né? Chegou todo o equipamento necessário para você vir aqui praticar seu paintball tranquilamente. Vou falar o seguinte, olha, o Delta Ranger tá aqui, deltaranger.com.br, venha, organize a tua turma, venha brincar, porque inicialmente tem todo o equipamento aqui para você poder brincar, né? Exatamente, nós locamos todos os equipamentos para prática do paintball, tá? E se você quiser comprar, adquirir o seu próprio equipamento para ficar mais tranquilo, mais organizado, nós temos vários equipamentos aqui para sua prática do esporte. Sem contar que, se não tiver aqui, existe o site paintballonline.com.br, que lá tem tudo, né? Tá tudo lá, pode comprar até em 12 vezes no cartão e entrega em sua casa. Olha, isso é muito bacana, então eu faço esse convite. Venha participar do Delta Ranger Paintball. Olha, você não se incomoda com nada, tem tudo aqui, brinca. Olha, tenho certeza que você vai gostar do esporte, aí você já pode começar a adquirir um pouco em pouco, porque, cara, é fantástico, é gostoso, cansa demais, né? Muito bom, espetacular. Então fique ligado, acompanhe um pouco mais na balada, tem festa daqui a pouco. Vamos lá.